A importância da GPTEA, a nossa associação de professores de ensino agrícola no Rio Grande do Sul, ela é imensurável, porque é a luta pela questão do ensino agrícola. O ensino agrícola, que na minha concepção, é uma forma de educação mais importante desse país, porque além de dar oportunidade para o estudante do interior, para os filhos do agricultor, significa a produção de alimentos. Significa a preservação da natureza, que significa o desenvolvimento do país. Um país não pode se desenvolver sem esse pilar da educação, sem o pilar do desenvolvimento agrícola, que é a base de todo o desenvolvimento econômico de uma nação. E o que a gente vê nesses últimos anos, e quando eu fui presidente da GPTEA, naquela época, a gente lutava, desde o tempo do professor Calvete, da manutenção desse ensino. E lutando contra o sucateamento das escolas agrícolas. A gente vê com muita tristeza muitas escolas agrícolas, ginásios agrícolas que fecharam. Tivemos a história de um ginásio agrícola ser transformado numa cadeia, quer dizer, uma inversão totalmente do processo educacional, porque através da educação nós podemos eliminar o jovem do crime e trazer para a sociedade desenvolvida de forma social, intelectual. Nós vemos um processo totalmente inverso. E que a GPTEA tem essa importância porque vem lutando contra todo esse desgaste que acontece anualmente no ensino agrícola. E a gente até parabeniza os lutadores, que foram muitos, que começou lá, com a nossa história do professor Scalvetti, que teve essa grande ideia, que hoje a gente lembra dele com muito saudosismo. E que a gente podemos continuar lutando agora com a nova gestão da GPTEA, até o professor Fritz e seus companheiros, com os mesmos problemas. Eu estava comentando agora há pouco tempo que eu tenho uma matéria que a gente escreveu em 94, e se tu lê essa matéria de 94, ela tem a mais absoluta autoridade. Naquela época nós denunciávamos o sucateamento da escola agrícola, denunciávamos a tendência do extermínio das escolas agrícolas. Foi exterminado, por exemplo, do ensino fundamental, retirada a disciplina do ensino agrícola, e depois foi o sucateamento e o fechamento de muitas e muitas escolas a nível do famoso ginásio agrícola, hoje ensino fundamental. Esperamos que essa luta continue e que sejam revistas essas questões, que nós possamos levar às autoridades competentes a importância do ensino agrícola. Dessas questões que eu frisei recentemente, dessa questão social, educacional e econômica do país. E o país não vai se desenvolver, nenhum país vai se desenvolver sem que nós tenhamos essa questão do desenvolvimento educacional e da produção agrícola e ambiental. E o ensino agrícola fecha todas essas questões. Eu lembro quando eu dava aula, eu comparava muito uma horta a uma redação. Uma redação tem três partes: tem uma introdução, tem uma descrição e tem uma conclusão. O que é uma horta? Uma horta tem o preparo do terreno, tem o cuidado das plantas e tem a colheita. São três partes tão importantes e nós devemos continuar nesta luta para que o ensino agrícola continue e cada vez mais nós possamos levar avante esta bandeira da importância do desenvolvimento agrícola do nosso país. Nenhum país se desenvolve sem a questão da alimentação, sem a questão da agricultura. Nós que ajudamos a construir esta associação, denominada Associação Gaúcha de Professores Técnicos de Ensino Agrícola, GPTEA, gostaríamos de destacar algumas questões que me parecem muito relevantes nestes primeiros 50 anos de existência da entidade. Foi uma associação que teve sempre como norte a qualificação profissional. Para isso, realizou mais de 30 eventos, principalmente encontros estaduais, para qualificar os professores, e realizou encontros nacionais. Aqui no Rio Grande do Sul foram três encontros nacionais. Ao todo, foram oito encontros nacionais com apoio da GPTEA, realizados também fora do estado. Nesta questão da qualificação profissional, eu gostaria de lembrá-los que a associação muito lutou
para as universidades públicas do Rio Grande do Sul criar um curso permanente de ciências agrícolas, semelhante à Universidade Federal do Rio de Janeiro. Nós não conseguimos um curso permanente, mas por muitas edições, as universidades, principalmente URGS e Universidade de Santa Maria, Pelotas também fez isso, o FEPEL, criaram edições de cursos não regulares, mas esporádicos, denominados Esquema 1, para agrônomos, veterinários, engenheiros, e Esquema 2, para técnicos agrícolas que se habilitaram no ensino agrícola, propriamente. Bom, isto foi a questão da qualificação profissional. Gostaria de destacar também que a AGETEA criou uma outra entidade denominada EduCred, a Cooperativa de Crédito dos Professores de Ensino Agrícola, que ela está hoje com mais de 2 mil associados, foi inicialmente fundada por 24 associados, professores estaduais. Isso representa um marco também nesses 50 anos da AGETEA. A revista Letras da Terra, eu acho que sempre precisa ser destacado como um feito das diretorias que levam matérias técnicas, conteúdos pedagógicos para serem divulgados nas salas de aula. Isso também foi extremamente relevante, a ação da AGETEA na constituição tanto da revista quanto da cooperativa. Bom, gostaria também de destacar que a associação tem um patrimônio invejável, tanto a sede quanto a sede de lazer para férias, principalmente na praia, e a casa de esteio, que representa lá uma congregação anualmente por ocasião da Expo Inter, e também está à disposição para cursos durante o ano todo que os associados, professores, outras entidades congêneres queiram realizar. Aí está, então, um panorama que eu gostaria de deixar registrado. Também gostaria de destacar que a AGETEA não tem só esse patrimônio econômico, mas o patrimônio social, político, que é a congregação dos professores anualmente em eventos apoiados ou realizados pela AGETEA, e as visitas técnicas junto às escolas. Os professores se sentem apoiados pela AGETEA na sua realização profissional, no seu fazer pedagógico, nas suas pesquisas, enfim, nos eventos que realizam e atividades no interior das escolas agrícolas. Acho que seria isso, sim, um destaque que eu gostaria de deixar registrado.